Vida longa, Duquesa Ana e Rita! Uma barricada montada na rua. Devem estar no banco. Formaram uma barricada lá dentro.
você uma... Vejo que ele quase uma... Vocês precisam recuperar. Meu dever. Você não ajudará. Homens! Estou fiquem atentos. Obrigado. Tenho um plano diferente. Tudo que vocês... Se... Você... Não posso mais perto. Eu estou... Quando... Sala de... Eu sinto... Sala... Honesto? Entendo. Tenho que avisar Rezos para ele se juntar a mim. Para ir a algum lugar? Bastante. Agora seja gentil e saia do caminho. Caos na cidade. Sabe o que está acontecendo? Naturalmente. É um tanto irritante. Eu preciso ver o seu sonegado. Convencê-lo a impedir o Detlef. Ouvi dizer que poderia me ajudar. Ora, ora. Parece que meu querido Regis precisa ser repreendido. Ele se tornou um tanto... indiscreto. E você? Há meios mais simples de cometer suicídio. Há muitas pontes de onde se pode pular, por exemplo. Só quero falar com ele. falar? Que fofo. Ele vai separar sua cabeça do seu pescoço e fazer pedacinhos de você antes que abra a boca. Deixa isso comigo. Vai fazer o que peço ou não. Eu também preferiria uma cidade calma. Mas revelar um segredo tão caro a um bruxo... Sabe de uma coisa? Venha comigo. Preciso resolver uma questão. Depois conversaremos. Oriana, não tenho tempo para isso. Tem gente morrendo e... E eu vou montar no meu cavalo. Cavalgue comigo ou termine este comovente monólogo a sós. Droga. Tudo bem. Para onde vamos? Não é longe. Veja, tem um certo tipo de abrigo na saída de Beauclair. Um orfanato, para ser precisa. Ouvi o sussurro dos pássaros. Dizem que algo terrível aconteceu lá. Nas atuais circunstâncias, tenho que levar isso a sério. Sei que compreende. Perfeitamente. Vamos. Deve custar uma pequena fortuna manter este lugar. O que posso fazer? Crianças são meu ponto fraco. Quer dizer? Quer dizer que eu... Espere. Sente o cheiro? Sangue. Arnaud! Arnaud! O que aconteceu? Onde está Arnaud? Fale! Shhh! O monstro vai vir! Relaxe, homenzinho. Você está bem agora.
tive tanto medo. Tanto medo. Do quê? Pode nos dizer, sem pressa. E eu acordei por causa dos sinos. Depois, os gritos. Cobri minha cabeça com a colcha para não ouvir. Mas eles eram tão altos. E algo começou a bater no telhado. Bum, bum, mais alto e mais alto. Daí o tio Arnaud veio e disse: silêncio, muito silêncio. Shhh. E você vai ficar bem. O filho da puta abandonou eles. Deixou eles aqui e fugiu. Quem é esse Arnaud? O tutor. Ele coordenava o orfanato com a mulher dele, por honorários generosos. Não vejo eles, nem sinto o cheiro deles. Deixaram as crianças para trás como isca. O tio Arnaud disse pra gente ficar quietinho como ratos, e o monstro não viria. Mas ele veio. Veio sim. O que aconteceu depois? Barthes, Nive, Maura e alguns outros fugiram. Minha irmã Ana e eu nos escondemos aqui, num quarto. Mas Ana começou a chorar. Eu cobri a boca dela, sussurrei. Eu segurei ela um tempo, até que ela parou. Quer dizer que você... Para. Acho que já entendi. Eu, idem. Algo matou minhas crianças. Vou ficar com o menino. Ele não pode ficar sozinho de novo. Você, encontre esse traste. Traga-me a cabeça dele e eu o ajudarei com o sonegado. O garoto está ferido. Precisa de um curativo. Não se preocupe. Eu cuido disso. Certeza? Tenho muita prática. Só preciso de uns minutos para... Vá. Certo. Verei se acho uma pista. Excelente. Vamos, ao trabalho. Venha, pequeno. Vou cantar pra você. Lobos dormem noite adentro. Morcegos voam ao relento. Uma alma perdida que dorme jamais, com medo de bruxas e sombras fatais. Esmagado contra a parede, crânio rachado, morreu na hora. O monstro matou as crianças, mas não as comeu. Algo assustou? Ou chamou sua atenção? Parede estomacal cortada em 3 pontos. Órgãos e artérias danificadas. Ferimentos na cabeça, ombros e pescoço. O monstro atacou de cima. Pulou do teto, aposto. Pegadas. Monstro bípede. Caminha curvado. Os ferimentos são lisos. As garras cortaram rapidamente. Ossos jovens e finos têm pouca resistência. O sangue ainda nem secou. O cheiro não é sangue.
Tenho que investigar. Gosma, isso é veneno? Diminui a lista de suspeitos. Glândulas de veneno, garras longa, um sanguessuga. Deve ser um Garken, líder de banco, um alfa. Para Garkens, matar é um prazer. As crianças abrem o apetite. Deve ter ido atrás dos tutores também. A trilha do Garken e da carroça viram uma só. Talvez o monstro tenha alcançado. Carpeado! Saiu da estrada. Os cavalos devem ter se assustado. O Garken alcançou. A trilha acaba... O ferimento é ruim. Preciso olhar em volta. Pelo menos não sofreu muito. Estraçalhou ela. Depois lambeu o sangue até a última gota. O Garken se empanturrou aqui. Provavelmente esteja digerindo aqui perto. Já enfrentou um bruxo, seu merdão. Thank you.
Essas crianças, Orianna as manteve como animais, como gado. Droga! Anda! Você levaria mais tempo? E vai. Ainda não terminei. Tenho uma coisa a resolver. Você. O orfanato é sua adega de vinho, certo? Uma dispensa de sangue. Eu nunca disse que ajudava essas crianças pela bondade do meu coração. Seja gentil e perceba. Vá pra fora, homenzinho, e tranque a porta ao sair. Que ela, a senhorita Orianna, cuidou de nós, nos tirou da rua, nos deu doces, cantou pra nós. Deixe ela em paz. Vê, bruxo? O mundo não é preto e branco, tem tons de todos os tipos. Eu bebi das crianças, verdade, mas nunca ao ponto de matar. Eu dei muito em troca. E eu tenho que te agradecer por cuidar tão bem desses órfãos. Você se importa tanto com o bem-estar deles. Curioso. E quanto a vocês, bruxos? Quantos sobrevivem aos seus testes? Não mude de assunto. Não vou deixar. Então vá ao ponto. Fiz o que pediu. A chacina de crianças foi trabalho de Ungar Kane, um dos invocados por Detlef. Ele provavelmente deveria ter atacado a cidade, mas o cheiro de crianças o atraiu até aqui. Sim, ele vai até bem longe. A doçura provoca o nariz, dá água na boca. O ancião sonegado, onde o encontro? Fale. O covil fica a oeste da cidade, atravessando o lago. Procure por uma caverna perto das margens, e esta pedra abrirá a porta secreta. Não vai me levar até lá? Eu visito o ancião só quando absolutamente preciso. Saberá por quê quando conhecê-lo. Eu vou voltar para acertarmos isso um dia. Você sabe, né? Então, ficarei de olho em você. Hora de chamar Regis. Dar uma palavra aos pássaros, ele disse. Então, estarei no embarcadouro perto do palácio, esperando por Regis lá. Pode avisar ele.
Você se encontrou com Oriana. Como foi? Nada bem. Hã? Ela não revelou onde pode encontrar o sonegado? Não, ela revelou. E revelou o apetite dela pelo sangue de crianças pequenas. Admito que eu vi boatos, mas preferi não dar crédito a eles. Prefiro não falar a respeito. A caverna fica ao oeste da cidade, do outro lado do lago. É onde precisamos ir. Entendo. Estou preparado para ir quando quiser, mas... É, eu sei. Ainda prefere libertar Siana, porque é o que Detlef quer. Pelo bem de vocês dois. Ora, por favor. O orfanato e o que ocorreu lá é culpa dele, simples assim. As sarjetas da cidade estão transbordando de sangue. É culpa dele também. E você está preocupado que alguém o magoou? Encontrar o ancião sonegado é enfrentar a morte certa. Eu sempre deixei isso bem claro. Você é um amigo. Um amigo querido. Prefiro não arriscar sua cabeça desnecessariamente. Acho isso natural e óbvio. Obviamente natural. Especialmente quando temos uma alternativa completamente razoável. Sou um bruxo, Regis. Não executo acordos com monstros. Só executo eles com a espada. E não dou a mínima para os riscos. Eu entendo. Não mencionarei novamente. Obrigado. O tempo não está a nosso favor. Vou precisar velejar até lá. Vem comigo ou prefere flutuar como fumaça? Não poderia conversar como fumaça. E como sabe, conversar é algo que gosto muito de fazer. Prolixo e detalhado. Vamos. Sabe de algo sobre esse ancião sonegado? Só que ele não gosta de visitas, especialmente sem aviso prévio. Oh, maravilha! Tem algum plano, alguma ideia para apaziguá-lo? O costume ao encontrar com o ancião sonegado é conceder-lhe uma pedra como símbolo de paz. Porém, esse tipo de pedra só é encontrada em Harkland. Presumo que esteja sem nenhuma. Infelizmente. Dessa forma, temo que precisaremos confiar no meu charme pessoal. De onde vem o ódio do sonegado pelos deveres sociais? O povo esquecia de limpar as botas? Ele fica cansado de varrer o tempo todo? É um pouco mais complexo. Me diga devagar. Não use palavras complicadas e quem sabe eu entenda. Não duvido da sua inteligência, mas... Bom, é difícil de explicar para um humano. Esse mundo é uma terra estranha para nós. Desagradável, hostil até. O ancião faz o que pode para se isolar, se proteger. E nós, como qualquer visitante, estamos atrapalhando. Voarei na frente, dar uma olhada. Gerald, por aqui. Posso sugerir que use a chave de Oriana? Funcionou. Em boa hora. Teria sido complicado atravessar este portão na forma de neblina. O que tem dentro? Sabe o que esperar? Vampiros? Engraçadinho. Estamos perto.
Como sabe? Escute. Não ouço nada. Nenhum rato, nada de morcego. Silêncio total. Como eu disse, ele odeia visitas. Spurene veris nacia tranis, avili cleva regis et tu. Zatlat! Prefiro não te machucar. Preciso encontrá-lo. Droga, essa foi por pouco. O ancião vai me matar mesmo que eu saia daqui, a não ser que eu pense em algo logo. Alguém chegou antes de mim. De jeito nenhum que eu consigo subir lá. A não ser que eu tenha um impulso.
Que tipo de vampiro foi aquele? Nunca vi algo do tipo. Pegadas bem profundas. Megascópio de um homem danificado. Esse córrego está fluindo para cima. Estranho. Vale uma olhada. Gravidade inversa. Estou sendo puxado para... A água está correndo pelo outro lado. Vai me carregar até lá também. Da nossa boca. Droga, isso seria bem útil. Deve ser a oferenda para o sonegado. Talvez se eu der isso para um ancião sonegado, ele não me mate. Não de cara. Uma cachoeira fluindo para cima. O que está acontecendo aqui?
cachoeira fluindo para cima. O que está acontecendo aqui? A ponta vai subir se ela quebrar. Só preciso quebrar a base. Isso deve funcionar. Agora só preciso que o ancião descubra seu lado, Tagarel.
Hecate, Lautniama. Você vive como? Por pouco. Você não está atacando. Quer dizer que vai me ouvir? Talvez. Fale. O quê? O que deu em Regis? Nada. Ele dorme. Vai acordá-lo? Talvez sim, talvez não. Você ia falar, não perguntar. Fale ou morra. É sobre Detlef. Ele... Eu sei quem ele é. O que tem ele? Ele atraiu vários vampiros inferiores para a cidade. Tenho que detê-lo. Mas eu não. Cedo ou tarde, Detlef vai trazer problemas. Muitos problemas. Como? Assim como Kegmar já causou problemas antes. O povo vai matar ele uma hora. Daqui um ano, dois ou uma década. Mas vão dar um jeito. E daí vão atrás de outros vampiros. E em algum momento vão achar você. E eu devo temer? A morte? Não. Mas será o fim da sua paz, do seu silêncio. Cavaleiros errantes, magos, virão dia após dia. Um já conseguiu se teletransportar aqui. Outros virão depois, pode ter certeza. Você vai matar eles, claro. Daí vão inundar essas cavernas ou trazer sapadores de Marrakan para destruir tudo. Não, esse lugar precisa ser protegido. O portão. Seu plano. Detlef, temos que convencer ele a poupar a cidade. E ele vai? Provavelmente não, mas temos que tentar. Se houver uma luta, se você ajudar a matar... Eu serei execrado, sei disso. Mas ainda peço que convoque Detlef. Onde? Teshan Mutna. Vá lá. Quando sentir que está lá, chamarei Detlef. Muito obrigado. Saia daqui. Foi melhor do que eu pensei que seria. Hora de chamar Detlef. Sim. Passou da hora. Você quer ir até Teshan Mutna imediatamente? Vamos. Quero acabar com isso.
Gostei do lugar. Não é belo? Tem uma vista agradável do vale. Em dias bons aparecem os contornos de Dantine. É uma pena a razão pela qual viemos pra cá. Sim, uma pena realmente. Está irritado comigo por não ter libertado a Siana? Por não tentar resolver isso pacificamente? Um pouco. Embora, talvez eu tivesse me enganado. Fixado nesta ideia porque eu queria muito acreditar que havia algum jeito de resolver tudo. Porém, às vezes, as coisas já foram longe demais. Eu preciso aceitar isso. Regis, avise o ancião sonegado que chegamos. Peça que ele chame Detlef. Em ti, ao Céso, temias. Você não conseguiu me encontrar, então me obrigou a vir. Por quê? Você sabe por quê. Cansei de tentar adivinhar seus pensamentos humanos. Então articule ou me deixe em paz. Entendo sua raiva, mas você precisa parar os ataques na cidade imediatamente. Minhas condições são claras. Quero ver Siana. Porém, ela não está aqui. Você sabe o motivo. A duquesa não a soltaria. Então a duquesa deve encarar as consequências. Detlef, por favor. Tudo isso por uma mulher? Você não entende nada. Vamos acabar com isso.
desapontado. Inocentes, não te devo nada. Gostei do... Não é Beto. É uma pena. Sim. Regis. Você... Por que... Você... Cansa. Entre minhas... Quero... Vocês... Então... Detra... Você... Vamos... Yeah.
Gostei do lugar. Não é bem. É uma. Sim. Regis. Você. Por que. Cansei. Vim. Pré-pois.
tê-la trazido, bruxo. Eu estou desapontado. Elas são inocentes. Não te devo. Yeah.
Deixar. Eu insisto. Nossa, que conjunto arrasador. Fica bem em você. Cala a boca. Eu pareço um idiota. O Captain foi costurado com os melhores tecidos disponíveis e conforme as melhores práticas da alfaiataria. Mas é preciso ter um pouco de gosto para apreciar isto. Até mesmo os mantos mais extraordinários só cobrem carências na beleza, jamais no refinamento. Costumo vestir algo diferente, mais adequado à minha profissão. Contudo, não tenho nada contra este traje. Só não me sinto muito confortável dentro dele. E eu detesto ocasiões formais. Nada com que não se possa se acostumar. Agora, faça a gentileza de não se mexer. De qualquer modo, a maior honraria de Toussaint, a Ordem de Vitis Vinífera, exige um traje adequado. Não se pode esperar que a duquesa ponha a medalha em uma armadura coberta de lama. O protocolo palaciano dá grande ênfase à forma, à tradição virtuosa, à etiqueta. É, uma tradição que valoriza as aparências mais do que tudo, que exige trivialidade nobiliária e reluzente, além de generosidade inapropriada. Você parece melancólico e pensativo, Regis. É porque eles se recusaram a comprar um traje novo para você? Longe disso. Esse é o tom que sempre adoto quando fico contemplativo. O que, acredite ou não, acontece com frequência. Além disso, não preciso de um novo traje, já que não comparecerei à cerimônia. Por que não? Porque, diferente de você, eu não preciso. Vou começar a fazer minhas malas em vez disso. Espero que me encontre mais tarde.
assim que estiver enriquecido por uma medalha e uma nova e fascinante experiência. Pode deixar. Cerimônias, medalhas honrando virtudes, não param de acontecer. Eu também não tive folga. E não paro de pensar na última grande virtude, compaixão. É a peça do quebra-cabeça que nunca se encaixou. Quer dizer que subitamente você crê na teoria das cinco virtudes depois de tudo que revelamos? Não é uma questão de crença, superstição ou simpatias de tias velhas. É uma conclusão que provém do exercício da mais pura lógica. Se Ana planejou tudo com antecedência, se não a tivéssemos impedido, é óbvio que teria havido uma quinta vítima, a qual as fofocas teriam associado a uma falta de compaixão. Os planos dela já não me importam. Não pode mais pô-los em prática. Perguntei ao mensageiro que entregou meu convite para a cerimônia. Se Ana está no palácio, os cortesões pressionaram a duquesa para trancá-la numa torre. Não se importa nem um pouco com quem mais estava na lista negra dela? Temos um tempo antes da cerimônia. Ainda podemos conversar com o moleque limpador de botas. Era ele quem dava os nomes das vítimas ao Detlev. Será que deixamos algo passar? Afinal, por que não verificar essa questão? Vamos juntos, supondo que terminamos por aqui. Já terminei. Sim. Está nas suas mãos agora. Vamos ver se você é capaz de apresentar meu trabalho na cerimônia com a dignidade devida. Ou se vai destruí-lo antes, rastejando pelo submundo da cidade. Prometo tomar cuidado. Espadachim, que bom ver você. Veio dar uma lustrada nos calçados? Botas sujas são mancha na dignidade profissional, sabe? Aproxime-se. Preciso te perguntar uma coisa. De novo? Vá em frente, então. Sou um defensor da liberdade de expressão e te direi tudo o que sei. Mas por que não dar um brilho nas suas botas enquanto falamos? Acho que poderiam ter ficado mais lustrosas. Então acho que também devo aproveitar. Um amigo meu costumava dizer que as botas devem estar tão limpas como a alma que as usa. Botas limpas? Alma limpa? Excelente slogan! O homem com o casaco longo. Você entregou umas cartas a ele, lembra? Ora, mas é claro. Sou jovem, tenho a mente bem afiada, mas... Você vai me dizer que essa informação vai me custar dinheiro? Esqueça. Como você recebia essas cartas? Os mendigos me traziam elas. Mendigos. Fale mais sobre eles. Quantos eles eram? Horas. Quatro. Um para cada carta. Só quatro? Tem certeza de que não recebeu uma quinta? Eu sei contar, sabe? Lembra de mais alguma coisa? Esses mendigos não tinham nada em comum? O quê? Qual é? Cada um era diferente. Alguns usavam uma bota diferente em cada pé, outros não tinham bota alguma. Ah, já sei. Nenhum deles tinha casa. Garoto, minha paciência está começando a se esgotar. Pense bem. De onde eles obtinham as cartas? Eles recebiam elas de alguém? Eu não sei. Eles vinham, me entregavam uma carta e iam embora. Eu não fazia perguntas. Geralt, me deixe fazer uma pergunta. Escute, rapaz. Ficarei contente em arranjar mais uma leva dessa graxa para você. Mas precisa se concentrar em nos contar tudo o que sabe. Onde podemos encontrar os mendigos? Bem, no abrigo, provavelmente. Onde fica isso? Todo mundo sabe. Fica logo ali, subindo aquelas escadas e depois à direita. Obrigado, garoto. Pelo incômodo. Precisamos ir até o abrigo. Dar uma olhada lá dentro.
Você? Terá de levar seu acampamento. Você, o que você quer? Conversar. Isso é uma perda de tempo. Já tentamos fazer isso, mas só gastamos saliva. Agora usaremos outros meios de persuasão. Senhores, tenham calma, por favor. Ou vai embora junto com esses vagabundos pulguentos, ou expulsaremos vocês à força. Nossa paciência acabou. Esse lugar já não é mais um lixão fedido. Sumam! Pessoas decentes vivem aqui. Você mencionou pessoas decentes. Seriam vocês? Por quê? Tá duvidando? Claro que estou. Ouviu essa, Toar? Ele está nos insultando! No nosso próprio território! Precisamos nos afastar, meu caro. Meu amigo é perfeitamente capaz de resolver sozinho esta disputa infeliz. Cinzentos jogos de cães! Tão forte que minha carne é fraca. Está bem, entendi o recado. Vamos, rapaz, é hora de partir. Muito obrigado por sua ajuda. Tentei argumentar com eles, mas eles teriam me espancado até a morte se vocês não tivessem aparecido. Sou imensamente grato. O que queriam com você? Eles são vizinhos. Querem que eu leve minha gente, o abrigo, para outro lugar. Não gostam que eu ajude os mendigos. Não me oporia a ir para outro lugar se tivéssemos para onde ir. Mas vocês têm um problema para resolver, não é? É a minha vez de ajudar vocês. Preciso de informações. Procuro um homem que possa ter mencionado o engraxate da Rue des Gardes. O engraxate? Um rapaz animado. Eu conheço ele. Algum dos seus protegidos o encontrou recentemente ou em breve? Queira me perdoar. Eu não sou tão próximo daqueles que ajudo para saber. Mas esperem um pouco. Eles logo virão para comer. Podem perguntar a eles vocês mesmos. Obrigado. Vamos esperar. É muito gentil da sua parte. Meus caros, eu tenho um assunto para tratar antes de servir a sopa. Esses dois cavalheiros querem perguntar umas coisas a vocês. Prestem atenção, respondam rápido. Pois se demorarem muito, a sopa vai esfriar e não queremos que isso aconteça, não é? Recentemente, 4 de vocês entregaram cartas lacradas ao engraxate. Eu sei disso. Alguém sabe do que o cavalheiro está falando? Vamos! Falem! Romain! Por que tenho que abrir o bico? Mandaram a gente não falar das cartas. Todos nós juramos. Pode me contar, Romain. Você recebeu uma carta e a entregou, né? Bom trabalho, Romain. Obrigado. Quem mais? Eu recebi uma também. Dei ela pro engraxate. E o cheiroso, ele recebeu uma. Mas ele não pode te contar, porque não tá aqui. Eu ainda tenho a minha. Tenho que entregar ela daqui a 2 dias, depois da festa do São Barnabé. É um assunto importante pro Ducado. Passe ela pra cá, ou eu atirarei de você. Simples assim. Mas eu ia entregá-la pessoalmente, sem deixar ninguém ver. Foi o que ela falou. E ela era assustadora. Você precisa dar ouvidos às pessoas gentis e honestas. Esses homens me ajudaram há pouco, ajudaram a todos nós. Se essa pessoa ameaçou você, então não precisa manter sua promessa. Tá bom. Toma. Eu não queria me encontrar com o engraxate mesmo. Tem muita lama por lá. Droga.
Droga. O que é? É mesmo outro nome? Veja você mesmo. Ora, ora. Devo dizer que nem eu esperava por isto. Desta vez você irá atrás de nossa duquesa. Parece que subestimamos imensamente Sianna. A julgar por esta carta, Detlef deveria literalmente arrancar o coração dela. Mas antes você deve quebrar o pescoço dela. Intrigante. A duquesa seria a última vítima de Detlef. Sianna planejou isso desde o início. De fato, é a conclusão lógica, Geralt. 4 vítimas aparentemente aleatórias, sendo as virtudes o seu único vínculo. O bastante para fazer as pessoas comentarem sobre uma fera justa e vingativa. Obscureceu os vínculos das vítimas com Sianna, mesmo que ela tenha provocado a morte daqueles que odiava, deixando a duquesa por último. Se ela tivesse conseguido completar seu plano, ninguém teria questionado os motivos. A maioria pensaria que Ana Henrietta teria morrido por conta de seus pecados. Ela era conhecida por ter demonstrado frieza em muitas ocasiões, prova suficiente de falta de compaixão. Por que Sianna mataria sua própria irmã? Por inveja? Para chegar ao poder? Por ter uma tendência inata ao mal? Sim, sim e sim. Todas são possíveis. E nenhuma anula a outra. Mas se quiser ter certeza, você mesmo pode perguntar a ela. Acha que é uma boa ideia? Afinal, nós frustramos seu esquema cuidadosamente planejado. Acha que ela iria querer? Falar com você? Iria lhe fazer algum mal tentar? Alguns filósofos pensam que a análise empírica é o único caminho para o conhecimento. Creio que você mencionou que a duquesa mantém Sianna aprisionada. Os cortesões estavam insistindo para que houvesse uma punição muito mais dura. Acho que Ana Henrietta teve que proteger sua irmã de um linchamento tanto quanto teve que proteger seus súditos de uma criminosa. De um jeito ou de outro, ela está presa numa ala isolada do palácio, aguardando seu julgamento diante de um tribunal. Eu teria que passar por alguns guardas para vê-la. Então, nos encontramos quando terminar? Supondo que você não queira ver Sianna de novo? Você supõe corretamente. Eu esperarei no Merlachese com uma caneca quente de mandrágora para me fazer companhia. E barba como um javali cheirando bagas de zimbro. Alto! Preciso ver a Sianna. É urgente. Para tratar de... Quero falar com ela. É importante. Quer falar? Vá ver a sua avó na hora do chá. Não alguém que está presa por ordens da duquesa. Nada feito. Sem autorização especial. Ponto. Achei algumas informações importantes sobre o caso dela. Preciso de uma explicação. É urgente. Ah, está bem. Você é o bruxo que resolveu os assassinatos, não? Então tem minha permissão, mas só por uns minutos. Prometo ser breve.
O bruxo falará com a prisioneira. Você pode descansar por um momento. Desde que seja só um momento. Muito irregular isso. Ei, Siana. Desculpe aparecer assim, mas tenho uma pergunta. Não tenho nada a dizer pra você. Foi você que me colocou aqui, esqueceu? Sim, mas você está aqui. Qual mal em conversar? Tem algo melhor pra fazer? O que você quer? Seja breve. Fui a um lugar onde os mendigos de Becler se reúnem. Achei provas de que você planejou a morte da sua irmã. Ana Henrietta. Ela era o alvo final de Detlef desde o início. Seu alvo. Bravo, bruxo. Parabenizo você por sua habilidade de raciocínio dedutivo. Mas o que planejei não tem nada a ver com você. Errado. Tem tudo a ver comigo. Você foi contratado para matar a fera. A tal fera está morta. Então vá receber sua medalha e me deixe em paz. Por que tem que se meter em tudo? Só quero saber o que se passa ao meu redor. Não suporto a confusão, situações inexplicadas. Você vem me perguntar o que me motiva? Quais são as minhas razões? Na verdade, vim esperando descobrir algo. É óbvio que você quis vingança. Contra aqueles que te afastaram do palácio? Maldição do Sol Negro, essa foi a razão, certo? Foi certamente o que disseram. Que eu era perigosa. Uma mutante. Cavaleiros. Crespi, Dulac, Delacroix, Perra-Perran foram encarregados de me levar pra longe. Me abandonaram além das fronteiras do Ducado. Estavam seguindo ordens. Estavam mesmo. Mas as cumpriram com vigor. Especialmente quando tentei fugir. Crespi me chicoteou até eu desmaiar. Os outros só olharam. Perran viu aquilo como oportunidade de descontar suas frustrações em mim. Enquanto Dulac e Delacroix me insultavam, me ridicularizavam, jurei que nunca esqueceria, que os acharia. Todos eles. Explica um pouco. Bastante. Você tinha o direito de sentir raiva, ressentimento. Mas isso não basta para justificar os meios que escolheu. Não esperava que entendesse. Não preciso de empatia. Não de você. Não de ninguém. Não me arrependo de nada. Se eu pudesse voltar no tempo, não tomaria nenhum rumo diferente. Eles todos merecem ser punidos. Minha irmã ainda mais. Já chega! Sua visita acabou. Ah, graças às estrelas. O comandante de Latour gostaria de vê-lo. Podemos ir agora mesmo? Vamos. Eu também quero ver ele. Damian. Geralt, já está na hora. Pronto para a cerimônia? Obtive algumas informações importantes. Ana Henrietta era para ser a quinta vítima de Detlef e Siana. Tem certeza disso? Absoluta. Achei provas. Como ela é capaz? Os assassinatos, a desordem que ela trouxe à cidade. Não foi o bastante? E querer dar fim à própria irmã, sua regente? Preciso ampliar a guarda de honra da duquesa e garantir que Silvia Ana seja bem vigiada durante o interrogatório. Cuidarei disso pessoalmente.
Agradeço por me alertar, bruxo, e aprecio a atenção dispensada. Vamos começar a cerimônia. Venha comigo. A duquesa aguarda. Em nome da guilda, imploro pela sua ajuda, Vossa Iluminada Alteza. Sem barris, a produção será interrompida e isso será o nosso fim. Perdeste todos eles em um incêndio? Que notícia terrível. Estamos deveras entristecidos. Sim, Vossa Iluminada Alteza, todos. Depois que os monstros puseram suas garras no armazém, o local todo cobriu-se em chamas. Despacharei um guarda palaciano para examinar o sítio do fogo. Se o estado for como descreves, uma indenização adequada será paga pelo tesouro do Cal. Obrigado, Vossa Iluminada Alteza. Vossa Excelência, Geralt de Rivia chegou. Meus queridos súditos, chegamos ao nosso assunto seguinte. De todos os deveres que recaem sobre meus ombros como governante deste domínio, este dever é mais caro ao meu coração. Neste momento, concederemos a Ordem de Vitis Vinífera, a maior honra de Tussan. Geralt de Rivia, matador da fera de Beauclair, dê um passo à frente. Conferimos esta distinção ao bruxo que salvou Beauclair da terrível fera, pois tal é o nosso desejo. Que este símbolo sirva como lembrança a todos de que o bruxo será sempre um amigo de Beauclair. Em termos mais familiares agora, eu te agradeço imensamente, Geralt. Damian tem uma recompensa para ti, afinal, era um contrato. Obrigado. Tenho mais uma surpresinha. Darei a ti mais de uma dúzia de barris de sangrial, um vinho costumeiramente reservado à mesa do Cal. A melhor experiência gustativa da tua vida te aguarda. Estás contente? Eu estou realmente grato, Vossa Excelência. Infelizmente, tenho que arruinar o clima. É a Sianna. Ela planejava seu assassinato, duquesa. Planejava usar Detlef. Você era para ser a quinta vítima da fera. Isso não pode ser verdade. Estás enganado. Tens de estar. Tenho provas. Não acredito. Logo devo falar com Sianna. Podes me acompanhar? Devolveste minha irmã a mim. E agora considero devastador o que me dizes. Passei a duvidar que possa julgar ela com equilíbrio. Preferiria descobrir que estás enganado, Geralt. Não estou. Na verdade, eu recomendaria tomar muito cuidado quando perto dela. Tu exageras, bruxo. Ela é minha irmã. Sei bem como falar com ela. Se minha presença ajuda de alguma forma, claro que fico. Interrogaremos agora uma pessoa envolvida nos assassinatos que recentemente assolaram nossa bela cidade de Beauclair. Capitão de Latour, traga-nos Silvia Anna. Oh,
O bruxo participará da nossa conversa? Não sou um prisioneiro. Posso fazer o que quiser. Cometeste crimes. Crimes graves. Porém, és minha irmã. E meu coração não permite que eu te trate como uma criminosa qualquer. Nem me permite crer que pretendias me matar. Meu coração anseia saber que foste convencida pelo monstro Detloth. Tu jamais te rebaixarias a tanto. Portanto, pedi a Geralt que me aconselhe como alguém imparcial. Ouvirei agora o que ele tem a dizer. Vossa Excelência, como chefe de Estado, você deve pensar em primeiro lugar na sua terra. As ações de Sianna, o que as motivou, que se dane. Ela é uma ameaça aos seus súditos. Estás correto. São eles que importam. Não hei de me esquecer. Sianna, serás julgada e receberás uma punição adequada. Mas jamais deixaremos de ser uma família. Como duquesa, terei de julgar-te. Mas como tua irmã, nunca deixarei de te amar. Poderás tu me perdoar? Nunca vou te perdoar. Preciso de umas flores, uma guirlanda ou... Tenho nada. Vendi tudo. Estava mesmo de saída. Não há por que ficar aqui sem ter nada para fazer. Não devia ser uma surpresa, senhor. Teve o funeral. As pessoas levaram tudo. Homens, mulheres, crianças. Todos queriam colocar um buquê no túmulo da duquesa. Anêmonas, peônias, gladiolos. Mas as preferidas dela eram as rosas comuns. Eu sei. As damas de companhia dela vinham aqui às vezes. Eu escolhi as mais adoráveis para elas. Cheirosas, pétalas grandes, o tipo que dura por muito tempo. Ah, eu ainda não consegui aceitar isso. Ser morta pela própria irmã. Como isso aconteceu? Ana Henrietta quis acreditar que ainda havia esperança para Sianna. Que ela demonstraria remorso. Ela estendeu a mão. Cedo demais. Confiou demais. Oh, sei quem é você. É o bruxo do norte. O que nos salvou da fera. Pode-se dizer que sim. Espere aqui. Pegue essas.
Achei que estava sem flores. Reservei um buquê. Queria levá-las pessoalmente. Mas pode ficar. Sei que prezava pela duquesa. Quanto eu lhe devo? Nenhum tostão. Fique com o seu dinheiro e brinde em memória dela esta noite. Farei isso. Adeus. Já não tenho mais força. Nossa, ah. Duquesa! Você pimbou ela? Bruxo, eu tinha certeza de que tinha partido. Não pôde. Ana Henrietta era... maravilhosa, linda, benevolente. Melhor governante que se pode ter. E eu falhei com ela. Não é a hora de se deixar levar pela fraqueza. Você é o comandante da guarda dela. Tem que dar o exemplo. Seja honrado. Fique de guarda no túmulo dela. É o que Ana Henrietta desejaria. Tem razão. Haverá um tempo para lamentações. Meu dever com o trono ducal. Isso vem primeiro agora. Vim visitá-la. Dar à duquesa o meu adeus. Rosas brancas. As favoritas dela. Entre. Ela está na cripta ducal. Junto da assassina dela. Mesmo eu sendo contra. O quê? Quem decidiu isso? O Conselho de Regentes. Um grupo de velhos que tem estatutos e códices no lugar de corações. As veias de Siana tinham sangue ducal. E ela nunca foi legalmente deserdada. Então julgaram que ela devia ficar ao lado de Ana Henrietta. Que tudo isso acabou te rendendo. Descanse em paz. Lamento que tenha terminado assim, por não ter impedido. Espero que me perdoe. Descanse em paz. Uma cripta estilosa e moderada. Sim, é como um lugar de descanso eterno assim que é o sonho. Nessas horas, nunca sei se você fala sério ou brincando. Sério, Geralt, sério. Traz uma calma notável e aos poucos nos encanta por inteiro, exatamente como a dignidade da duquesa. Ah, vocês, humanos, nunca param de me surpreender. Desesperar-se diante de um processo natural ao qual estão predestinados. Vim levá-lo embora deste lugar, meu amigo. Ouso dizer que merece um mínimo de descanso após o turbilhão louco destes últimos dias.
Todas essas mortes que não consegui impedir. Me sinto terrível. Não consigo deixar de pensar que podia ter feito mais. Agora Tushan não tem mais um governante. Ou melhor dizendo, o caos governa aqui. De mãos dadas com o desespero, a duquesa ganhava o coração das pessoas. Becler inteira chora por ela. Uma explosão de sentimentos em massa? Ora, parece que os súditos adotaram alguns traços de sua governante. Por que o sarcasmo? Pensei que gostava de Ana Henrietta. Gostava. E realmente me pesa o falecimento dela. Em mim também. Então vamos beber. Não importa qual sua opinião da Siana, tem que admitir. Era inflexível. Admito isso. Embora, no caso dela, teria sido melhor se ela fosse um pouquinho mais filosófica, dando uma pausa de tempos em tempos para refletir quanto à validade de suas ações. É verdade. O que achou desta minha receita? Não é forte demais? Está no ponto. O crédito é das mandrágoras nativas daqui, da variação Auraúna de Ávoles. Os tubérculos que crescem no solo vulcânico dessa região têm um perfil de sabor único e exibem ainda uma coloração marrom escura distinta. Fascinante. Só o que posso dizer é, essa leva ficou excelente. Realmente seria prudente estocar algumas raízes para o futuro. Gostaria de me acompanhar? Você decide catar raízes agora? Tá escuro. Ah, Geralt. Mesmo que eu quisesse supor que você meramente esqueceu que sou um vampiro e não preciso de luz para ver, nunca acreditaria que esqueceu que, do mesmo modo, você não tem nenhum problema para ver no escuro. Então, vamos. Se acha que é uma boa ideia, vamos. Mas acho que esqueceu de algo. A raiz fresca da mandrágora dessa variedade é altamente tóxica, até para um bruxo. Sem problema. Nunca esqueço dos cuidados de segurança e higiene na alquimia. Aqui, luvas e máscara. Vista e não terá perigo. Obrigado. Certo, então, vamos. Esse luar me deixa. E no que pensa? Deixa eu adivinhar. Tetas de súcubo? Não. Eu estava pensando em... Ah, como tudo pode ter um visual interessante sob a luz correta. Até um cadáver velho de necrófago? Você não tem um pingo de elegância em você, não é? Onde é que aquele sanguessuga se meteu? Não será fácil de localizar. Ele é um vampiro, afinal. Droga! Aonde ele foi? Ah,
vampiro, irás morrer por isso. Eu fiz o que eu tinha que fazer. Você está morto, seu negado. Aquelas lâminas, elas te chamaram de traidor. Bem, temos um código bem simples de honra, nós vampiros. Tão simples que pode chamar de trivial. Ou um está conosco incondicionalmente, independente das circunstâncias, ou... Eles não perdoar, não é? Não perdoarão. Felizmente temos outra regra. Uma não escrita e tão trivial quanto a primeira. Ela é resumida no ditado, fora de vista... Longe da memória. É por isso que eu devo deixar Toussaint. Por um longo tempo, provavelmente. É, eu entendo. Ah, vamos para meu refúgio. Eu tenho um desejo irresistível de beber novamente. Belíssima fragrância. Deslumbra sutilmente, para então surpreender. Não acha? Não sou um especialista. Então passou da hora para começar a aprender. Afinal, o vinhedo Corvo Bianco agora é seu. Por sinal, deixei um presente para você em sua nova casa, no Criado Mudo. Obrigado. Se importa em dizer o que é? Não é nada. Porém, isso provavelmente será útil caso você precise de seus mutagênicos. Incidentalmente, você já pensou sobre o que fará com o seu prêmio? Pretende pendurar as espadas no capote e passar a podar as vinhas? Não. Mas, além do... Não é um... Lento. Como? Nós... Pareci... A pa... Matei... Então... Ah, na verdade, eu adoraria.